Fala, turminha, beleza? Então, com essa fonte aqui da JBL, turma, originalzinha, 20 volts a saída, cadê? Aqui, ó, 20 volts 4 amperes, né? Resolvi fazer esse vídeo que é a segunda fonte que chega aqui na assistência aqui sem funcionar. Não funciona, turma. Deixa eu pôr na tomada aqui. Na verdade, essa aqui foi até na assistência de um amigo meu lá. Aí ele, ainda bem que ele não abriu, ele ficou aqui pensando, ah, bicho, é difícil de abrir, leva lá pra você consertar lá. Tem um inscrito aí que me ensinou, né? Eu tava até esperando que é óleo de banana, agora eu esqueci. Mas eu vou ver o comentário dele de novo, passar um óleo de banana aqui, que aí a colinha solta. Então eu tenho que fazer esse teste com a fonte. Beleza, chegou lá na oficina do meu amigo, ele mediu aqui. Não tá dando nada, turma. Aqui, né? Não dá nada. Aí, como já é de costume, né? Que a gente tem que pegar o costume de procurar o mais fácil primeiro, né, turma? Aí, eu vou segurando aqui, ó. Seguro aqui e vou mexendo no cabo. Vou mexendo no cabo, mexendo no cabo. É que não deu nada. Ó, que chega nesse pezinho aqui, ó. Deixa eu ver se vai dar certo aqui. Já começa a ter uma variação lá. Deixa eu segurar a fonte. Mas lá na oficina do meu amigo aqui, já mexi no cabo aqui, ela deu os 20 volts ali na hora. Aí como é um defeito já que eu peguei, eu falei, não, eu vou fazer o vídeo aí para mostrar pra turma que não precisa abrir, né? Senão a gente abre essa fonte todinha, vai ver. Não precisava ter aberto, porque depois fica feio para fechar, não sei, não sei, né? Que ainda não usei o óleo aqui de banana, acho que é de banana, eu me esqueci. Eu vou dar uma olhada lá no comentário do rapaz de novo. Agora só que eu tô filmando, não quer dar, né? Mas o mexendo aqui, turma, deu os 20 volts aqui, ó. Pode confiar. Agora eu não quis dar de jeito nenhum, mas tá variando. Aqui a gente consegue ver que tem uma pequena quebradinha aqui, mas é bem sutil mesmo. É muito difícil a gente desconfiar do cabo. Então tira da tomada aqui. Eu vou cortar logo aqui, ó. Plop, e a gente vai tentar emendar aqui mesmo. Vamos ver se vai ficar bonito. Deixa eu lá dar uma olhada no comentário para me saber que óleo que é. Esse mesmo, não tô falando lorota não. É o Adriano, amigão nosso aí. Indicou óleo de banana para colocar aqui, espera uns 10 minutinhos e a fonte já abre sozinha. Ainda vou fazer o teste, mas nesse caso aqui não vai precisar. Ainda vai precisar só de uma faquinha aqui, um alicatinho de corte. A fonte tem que estar fora da tomada para cortar aqui, para não fechar a curva. Vou cortar aqui, turma, pelo menos a outra fonte que eu arrumei. Tava por aqui, deixa eu pegar uma pinça aqui. A gente pode puxar os fiozinhos aqui, ó, pra saber aonde tá arrebentado. Ó, o negativo aqui, ó, turma. Quando a gente puxa os fiozinhos, ele vem fácil, a gente já sabe mais ou menos onde tá arrebentado. O lado negativo aqui tá soltando. Agora vamos medir aqui, turma, o tamanhozinho do fio que saiu sozinho. Então a gente medindo aqui, ó, ali, ó. Vai estar tá arrebentado bem aqui, ó, no mesmo rumo da outra fonte. Porque aqui tá saindo facinho, ó. Só de puxar aqui, ó, o fiozinho vem. Olha, tá vendo? O fiozinho tá vindo facinho, então isso indica que tá arrebentado aqui, ó. Então quase que eu cortei em cima da pinta. Vou pegar um estiletinho então, fazer uma cirurgia aqui. Corta aqui assim. Cuidado para não cortar o fio. Vamos cortar só essa borracha. Ó, soltou aqui a capa. Já pode ver que os fios ficou aqui dentro, mano. E aqui, onde tava arrebentado aqui, ó. Arrebentou o negativo. Isso aqui tava arrebentado, arrebentou sozinho. Então é aqui que tava partido. Tá dando muito isso nessas fontes. Então eu vou fazer o quê? Juntar aqui o fio negativo.
Pode até deixar ele assim, ó. O fio negativo menor, porque a solda não fica de encontro uma com a outra, sabe? Aí fica longe. Que aí a gente isola, só mexe com um tipo de isolante aqui. Não precisa isolar os dois lados do fio. Vamos dar uma estanhada nessa ponta. Aqui. E uma estanhadinha aqui. A gente tem que caçar jeito de consertar os problemas sem sofrer muito. Por isso que eu tô fazendo isso aqui. Vamos medir de novo. Vamos ligar aqui para ter certeza se tava arrebentado mesmo. Porque eu não quis dar contato de jeito nenhum a segunda vez. Agora tem que dar aqui, né? Calma aí. Tá com mal. Essa ponteira minha tava ruim. Aí tá vendo, turma? 20 volts aqui. Então não é defeito na fonte, ó. Calma aí. Deve ter mau contato. Deixa eu colocar. Deu 17 agora. Será que esse fio positivo tá arrebentado também? Dezessete, né? Tem que dar 20, ó. Apertei. Ai, tá difícil aqui. Eu não sei se é a ponteira. Negativo tá firme. Eu vou segurar com a mão. Ah, é ponteiro. Vamos segurar com a mão assim, ó, e apertar e ficar mexendo o fio, ó. Puxa o fio. Mexe pra cima e pra baixo. Tá escapulindo. Calma aí. Não, pera aí. Deixa eu soldar um pedaço de ferro aqui que o trem tá ruim. Vou usar o estanho mesmo aí. Só se tiver muito estanho, né? Se a pessoa tiver pouco estanho, pode ficar fazendo isso aqui pra desperdiçar, não. Pronto, agora eu quero ver. Seguro aqui. Agora mexe para cima, para baixo. É, eu acho que. Não, é eu que não tô segurando firme. Agora eu tô pondo força mesmo e mexendo. É, então quer dizer. Essas ponteiras minhas aqui tá com mau contato. Isso é porque da sujeirinha aqui. Eu tenho vez que eu pego cola, que é as Tech Bond aqui, pra passar no trem. Também sou meio desleixado. Mas aqui, turma, tá normal. Pronto. O negativo tá longe do positivo. Tira da tomada. Aqui a gente vai fazer meio parecido também. Corta aí a borrachinha. Ali, o negativo é menor, né? Então aqui, o negativo tem que ser maior. Esse é o contrário. E o positivo menor. Deixa eu ver se eu dou conta de dar uma estanhada bem aqui agora. Pegar aqui o ajudante para segurar o fio. Que já faz uma bola de solda na cabeça do fio e na ponta do outro. E vai ficar quase que original. É, para quem tá em dúvida, vamos pôr só uma fitinha isolante nessa emendinha aí. Melhor evitar do que remediar, né? Tá grossa. Aqui eu vou fazer um acabamento bonito aqui ainda, turma. Aqui é só para garantir mesmo, para consciência ficar limpa.
Fazer uma bolinha de solda aqui. Cadê a pinça? É bom só para ter certeza mesmo, deixar ele longe ali, desse tanto aqui mais ou menos. Aí, só para não ter risco. Agora que vem o pulo do gato, né? A cola quente preta, deixa eu pegar ali. Aqui agora eu vou derreter na cola aqui no ar quente mesmo, amolecendo ela aqui para a gente tá pondo lá no cabinho, fazer o acabamento. Eu vou passando aqui, eu vou deixar o mais grosso aqui em cima, porque depois eu vou bater um arzinho quente aqui, ó, pra cola ir descendo sozinha pra onde eu quero que ela vai, que vai ficar bonito. Não vai ficar feio aqui não. Pronto, agora eu vou pôr esse cabinho em pé aqui, vou pendurar ele em algum lugar pra gente finalizar aqui. Aqui tá pendurado aqui, turma, tá meio difícil eu mostrar, mas agora eu vou bater num arzinho assim, ó. E a cola ela vai moldando sozinha, eu vou bater num ar aqui que ela vai descendo ali, eu vou girando aqui pra cola ir descendo e ficando lisinha, não vai ter como eu mostrar fazendo. Beleza? Mas é assim que eu vou fazer agora. Ela vai se moldando sozinha, entendeu? Eu vou batendo aqui um arzinho, pá, espera um pouquinho, ó. Ela dá uma escorridinha ali, até ela ficar lisinha mesmo, bonitinha. Aí eu espero que secar aí, sozinha. Vai ficar quase que original. Pronto, eu esperei dar uma secada boa e ficou assim o resultado final da emenda, ó. Bem lisinho, o cabo agora ele mexe aqui, ó, e ele não mexe de uma vez aqui não, igual assim, ó. Pode ver que quando a gente mexe o cabo ele fica meio curvado, então o perigo de quebrar de novo é meio difícil, né? E fica bonito com essa cola preta aqui. Então vamos testar, né, turma? Vamos testar, ver se os 20 volts vai ficar fixo ali. Aí, fixo, eu vou mexer o cabo agora, porque aquela hora a gente tava em dúvida, né? Mas é as ponteiras do meu multímetro que dá mal contato. Tem hora que eu tenho que fazer umas raspadinhas aqui nas ponteiras com o bisturi, mas ficou show de bola. Espero que essa dica aí ajude, turma. Nem precisou abrir, ó. Ficou um serviço até bonito aí, bacana. Beleza? E originalzinho. Então, bora pro próximo pepino. Abraço, fui!